Para mãos à obra deste projeto, decidi trazer umas mesas de cabeceira. Aqui umas mesas de cabeceira especiais. Então, vou ter aqui uma zona de dormir ampla, sim, com umas cabeceiras que vais ver que vão ficar fantásticas. Eu queria umas mesas de cabeceira vazadas, porque eu queria que tivessem à frente das nossas cabeceiras em tecido, ou seja, que se visse o que está por trás. E além disso, que dê para ter arrumação para livros. Então, o que é que pensaste? Fui ao Romerlan e encontrei estas prateleiras. Tem exatamente a textura que eu quero, tem dimensões diferentes e dá para fazer o que eu quero, que é umas mesas retangulares com apoios com umas prateleiras mais pequenas. Como é que isto funciona? Tenho uma prateleira em baixo que está assente no chão, fica mesmo pousada no chão. Duas prateleiras ao alto. Assim. Certo. Tu, isso. Uma prateleira à meio. Duas em cima. E uma em cima de tudo. Depois, tu diz-me-ás como é que as vais fixar, porque isso é contigo. Eu trouxe aqui estas coisas todas do Romerlan e tu escolhes. Bom, deixaste a parte mais complicada para mim, não é? Uf, complicadíssima. Bem, deixa lá ver então. Não vai ser fácil, ok? Porquê? Porque vamos ter uma zona que vai ficar visível, uhum, e uma zona que não vai ficar visível. Certo. Portanto, se calhar para a visível, optamos por estas esquadras. Para a não visível, aliás, que fica aqui debaixo. Uhum. E nas outras? Colocamos uns parafusos diretos, o que é que parece? Parece-me bem. Consegues pôr o mais para trás possível para não se ver. Consigo, claro que sim. Boa. Atenção, não esquecer que nesta parte de baixo colocamos uns parafusos compridos a apanhar as duas peças. Bom, a primeira peça já está feita e nós agora vamos criar uma segunda peça igual à primeira. Para quê? Para depois assentarmos em cima desta e aí então é que vamos começar a colocar as esquadras nas zonas onde não se vê. Estão a perceber? Ah, okay. Bom, a segunda peça já está feita, agora é só colocar na posição em que nós queremos. E como podem ver, impec, os primeiros parafusos já estão escondidos, não se vê nada. A seguir é só colocar a nossa esquadra, que fica aqui assim, e quando as pessoas olham lá de cima, não vê nada. Excelente trabalho. Perfeito. Toca aí. Grande João.